Ну, Ай, шеф, шеф. это чувак. Daí real, cada pet, ó. Tô zoando. Não, velho. Esses pets foi duplicado. Não, velho. Tem condição, velho. Manda a trade pra mostrar aqui. Eu tô gravando. Oxê, ó. Eu vou ir. Mano, tem os pets, cara. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Você não esquece do FT VR, hein? Não, mano. Mano, tem condição. Vai te... Quer tem conseguir pet? Não, velho. Vamos, Shell. Agora você vai ficar rico, Shell. Mas... Falou no vídeo do Jeff Block. Você quer Oi, pet? Oi. Eu quero ficar rico. Tá feio, cara. Deixa eu ver quantos pets eu vou te dar ganho aí, eu sei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já deu 8, tá feio. Ah, pronto, 8. Pra você. Se você. Não sei se você tem a Game Pass aí, se eu utilizar o poder da Game Pass. Eu não tenho, só tenho a Game Pass da UV. Que é o VIP, é um dos mais baratos. Eu tenho todos. Hã? Não. Não, oh, mano, o meu pet melhor da vítima do Moelho. O meu pet melhor é o. Não, mas falei, como é que você viu esses pets? Meu amigo me deu. Seu amigo é rápido. Nossa. Como é o nome desse pet? Mortos na Rainbow. Ele deve ter comprado todas as Game Pass. Opa, isso! Ele tem, caramba. Ele tem tudo. Meu Deus do céu. Ó, o bonde dos Pets. Bom, vem bora, aqui, Xuxa. Vamos lá, vamos lá, Xuxa. Ele muda de cor, é? Ele muda, ele é croma da Razer. É o Wave. Da Razer. Bora. Opa. O Bruno. Todo mundo tem esses pets. Bom, bora dar uns pets pro Bruno. Ah, tá com medo de apitar. Não, agora nós temos que dar pro Lons, pro X Marcelo, pra todo mundo, né, mano? Marcelo nem joga isso aí, tem uns pets pra ele. Ah, então tá bom. Tem uns pets de gold. Já dá um gold pra esse Bruno. Depois o Marcelo aí vai. Gente, joga. Não, não, eu quero ver quantos desses bichos que pega o baú aí. 25 mil, cara. Vai lá, vai acho lá. Que em uns. Uns quê? Desse bônus. Pra Game Pass, mano, abaixa. Uma moedinha normal, vou mandar aqui. Eita, larga uma internet da NASA. Oi? Tinha da NASA. Razer, Hanenshi. Bora. Parte. Eu me matei, me abrindo o baú lá, sabe, o último tier daí. Me matei abrindo, eu conseguia um. Você disse que você queria ficar rico. Você ficou rico, realizou seu sonho. Não, não tá aceitando. Onde? E um random de dormoto, Zani. Tipo, eu tenho 4 e quanto mais eu tenho? Tem mais 2 ainda. Meu Deus. Eu te dei um gold e um rainbow dormoto. So, o gold dormoto não. Um gold é difícil, mas nem dá um rainbow. Meu Deus. Olha o tanto de dinheiro. Deixa eu ver quantas pessoas tem, sério. 5, 6, 7, 8, 9. Ah, tem 8 pessoas. Eu tirei eu e você. Hã? Já dei. Seguinte, vou dar pet pra todo mundo do server. Duvida? Quer chamar de rico? Eu vou dar pet pra todo mundo do server. Não tem condição, não. É 20.
Vamos lá, vou dar pet pra todo mundo daqui do server. É, quem é que... Quem que eu começo? Escolhe aí. Eu começo com... Não, mentira, peraí. Não, dá pra... Vai que é BR, né? Pra dar pra gringo, velho. Gringo, não. Gringo é o mais pobre. Mano, escolhe aí, escolhe aí. Ó, bora ver o baú aqui. Lagadão. Ah, pegou. Vou botar no grandão lá, todo mundo, bateria. Matheus, já. A velocidade. Meu Deus. Quero. Não fica não, fica. Bora lá. Conseguiu o clarete, não. Todo mundo tem a lua? Bora lá. Olha o torpedo, como é botado. Olha o baú, tá? Não chega, que aqui, mano. Mano, pra mim esse cara aqui... É só pra mim que esse cara aqui tava lagadão, correndo de cedo, lá. Isso não iria? Deus. Eu sou um, mano. Mano, é muito importante, velho. É, tá muito... Olha. Mas eu tô voando aqui. Nossa. Então, agora que eu caí aqui na lua. Mas... Vai lá, pegar o baú. Baú, acho que não vai ter muito baú, porque aqui é... Quando... É, quando o servidor VIP, mano. Cai. Baú até, sei lá. Botei no baúzinho. Olha, vou ver se lá na nova. É, tá novo. Mano, o resto não tá me escutando aqui. Tem um deles aí. Ele tinha um. Sabe que é o rei, né? O João, o Johnny. Quer ver o que tá com ele? Ele tá lagadão. Deixa eu tirar a frente. Ô, oh, velho. Aí, vamos lá. Da próxima vez eu vou ter que comprar um pé de 8 peças, velho. Na moral. Ó, é isso aqui, com 8 peças. Aqui, eu só aviso de liberar mais espaço pra você ter mais. Pra você. Pra caber mais pets, sabe? Só que as pessoas. Acho que não vale a pena comprar, não, porque o jogo meio que já falou. Vale a pena você estar no cupom. Né? É bem que vai ser o primeiro depois. Eu coloquei dois aqui. Dois. Já dei pé em video break. Bota um pouquinho tudo. Aí, vamos lá. Último que eu vi. Ah, não, não foi. Sei lá. Agora eu buguei. Mano, acho que é só pra mim que tá tudo lagado, tá? Eita, bugou! Eu tô apertando o X, não quer sair não. Eu quero fechar o trade. Tá, fechou. Oxi! Tá. Aqui, botar o grupo. Pode sair. Não, não. Aí eu tô com 5 milhões, eu tava com 100 milhões, eu gastei tudo comprando o baú lá. Vamos adicionar o Chico, vamos adicionar o Chico, será que ele vai aceitar? Vejam os próximos. Qual a diferença do PES? O meu pega Mario aqui, ele tem... Pera aí. Não. Aqui, 62 mil. O cara pega 120 mil. Tá feio. Ainda mais com fundo de cor. Chuva. O negócio é da Razer. É maior que. Não sei. Tanto aqui. Nós patrocinados lá. Não tá lagado. Não, eu sou muito.